Está no ar o seu programa de artesanato Criando Ideias. E hoje, gente, a sequência nossa de cozinha é um peso de porta de galinha, tá? Por que que eu resolvi fazer esse peso aqui? Porque minha cozinha necessita de um peso de porta. Então, né, mais um enfeite. E a minha cozinha, gente, ela é toda de galinha. Ela tem galinha em cima dos armários, a cortina dela tem 14 galinhas pendurado, puxa-saco de galinha, é tudo de galinha. Então, a intenção dos programas agora, que você, como eu expliquei na semana passada, é produtos para a cozinha, tá? Então, eu conto com a ideia de vocês, conto com a colaboração de vocês para me passar o que vocês precisam para colocar na sua cozinha. Eu vou fazer a capa de botijão de gás, que me pediram muito, né, nessa semana. Então, vai ser feita a capa de botijão de gás também. É que é assim, como o botijão na minha casa, ele fica, não fica na cozinha, né? Ele fica ali numa despensa. Então, eu acabo não usando a capa. Mas tem muita gente que ainda usa o botijão na cozinha. Então, nós vamos fazer uma capa para a cozinha, ok? E aqui, gente, é um peso de porta. Então, o que que eu fiz? Eu catei algumas coisas de outros, né? Aqui, ó, esse bico dessa galinha é um bico de pato. Esse gogozinho dela aqui é um gogozinho de um peru. Então, eu falei, eu vou transformar uma galinha diferente, né? Então, eu peguei o bico de pato, o gogó de cangu, de peru, e o resto eu fiz a asinha aqui, ó, adaptei umas asinhas, né? Desenhei uma crista e tá aqui a nossa galinha. Até essa galinha, gente, era o formato de um boliche, que eu ia gravar, quando a gente for fazer o da criança, nós vamos fazer também brinquedos, né, com tecidos para crianças, e nós vamos fazer o boliche. E esse daqui eu tirei até do boliche, eu só diminuí aqui na cabeça, porque o boliche aqui ele é mais largo, então diminui um pouco a cabeça. E tá aqui a nossa galinha, tá? É, nós vamos fazer nesse decorrer de essa série de cozinha, nós vamos fazer outros pesos de porta, tá? Eu tô desenvolvendo um peso de ovelha. A ovelha sempre é feita aquele peludinho. Então, como ele é difícil de encontrar, nós temos na casa Novo Horizonte, mas como vocês são de fora e às vezes não tem como vir buscar, nós vamos fazer a ovelha no tecido. É difícil você encontrar uma ovelha de tecido. Então, nós vamos fazer uma ovelha no tecido. Eu resolvi fazer a ovelha de focinho comprido, porque todo mundo faz ela um fuxicão, né? Então, vou fazer ela um focinho comprido e vamos adaptar aí a nossa ovelha peso de porta. E aí, nós vamos fazer vários, vamos fazer de vaca, de gato, vocês vão dando a ideia, tá? Esse programa de cozinha, eu acho que nós vamos levar aí uns 3, 4 meses para poder finalizar ele. Mas vamos embora, vamos fazendo, tá? Quem manda aqui no programa são vocês. A ideias é de vocês, né? A necessidade é para vocês, ok? Então, mandem sugestões. Então, vamos lá, gente. A Sabrina vai colocar aí para vocês os moldes, tá? Então, ó, eu sempre corto ele num acetato e guardo ele aqui num alfinete. Então, o que que eu faço depois? Eu guardo ele dentro de um envelope, sabe esses envelopes grandes para A4? Coloco o nome fora e guardo dentro de uma caixa, de um arquivo. Fica mais fácil de achar. Ó, então o corpo, tá? Que você vai cortar duas vezes, frente e costa. A asa, você vai cortar 4 vezes, então você dobra o tecido, tira 2 para um lado e 2 para o outro. Aqui, ó, é a crista, que você também vai cortar 2 vezes. O bico, 2 vezes. Isso daqui eu não sei falar para vocês o que que é, tá? Mas vai debaixo do bico e eu achei que ficou um charme, por isso que eu coloquei, tá? 4 vezes, então 2 vezes para cá, 2 vezes para lá. Ok? Então, isso daqui é a parte do nosso molde, que a Sabrina vai disponibilizar aí para vocês. É só entrar no Facebook da TV Paraná, entrar lá em fotos, busquem por data, sempre explico para vocês, busquem por data. Então, vamos supor que esse daqui, ele foi para o ar dia 25 do 6,
né? Não sei que data que nós estamos. Dia 25/6/2017. Então você vai buscar essa data. Quando você chegar nessa data ali, ali está o molde, tá? Então, muito simples, fácil. Vamos lá. Ó, então aqui está a crista, tecido dobrado e manta. Aqui está o bico, tecido dobrado e manta. Aqui tá esses dois negocinhos aqui que vão debaixo do bico, ó. Tecido dobrado e manta. E a asa, que são duas, ó. Tecido dobrado, manta. Tecido dobrado e manta. E o corpo, ok? Essa eu já fiz ela em preta porque vai para minha cozinha. Minha cozinha é toda preta com branco e vermelho. Certo, gente? Então, o que que nós vamos fazer agora? Nós vamos costurar o corpo. Vamos começar pelo corpo, tá? Então, eu vou separar tudo aqui e nós vamos para um breve intervalo. Já voltamos aí para o segundo bloco. Até já. Como é bom ter uma casa em harmonia e conforto para receber amigos e quem nos faz bem. Israel Móveis, onde modernidade, sofisticação, design, conforto e classe fazem parte deste cenário e você é o artista principal. Móveis planejados, sofás sob medida e peças de decoração. Pagamentos em até 10 vezes nos cartões Visa e Master. Israel Móveis, classe e harmonia com muita personalidade. Avenida Arapongas, 1295. Fone 3252-17. 1733. Ponto da Costura. Tecidos, lãs, linhas, barbantes e agulhas. Máquinas de costura e bordado. Tintas, pincéis, madeiras, isopor, pluma e aviamentos em geral. Cursos crochê, patchwork, bordados em geral. Uma grande variedade de produtos de qualidade. Os melhores preços e um ótimo atendimento. Venha nos conhecer. Rua Flamingos 550. Fone 3055 2035. 3055 2036. Voltamos. Gente, ó, eu risquei o molde e cortei maior, tá? Então, eu vou costurar no risco. Inicio com o nó, faço toda essa volta e finalizo com o nó. Aqui embaixo eu não costuro. E aqui, gente, uma dica, ó. Eu diminuí o tamanho do ponto. Então, na minha jack, ele tá em 1,5, tá? Então, você diminui, se tiver na doméstica, diminui. Porque eu tô usando linha branca e depois, na hora que eu colocar o enchimento, eu não quero que o tecido estique e apareça a costura. Tá? Por isso que a gente diminui. Ó, gente, então aqui, ó, picotes, tá?
Falar nisso, gente, eu comprei uma tesourinha de picote. Comprei na feira também. Por isso que é bom visitar feiras, gente. Sempre falo, visitem feiras. Porque nas feiras é onde tem os lançamentos, as novidades. Eu sempre quis essa tesourinha. Eu sempre vi a Cris Ramos com a tesourinha dela. Não é igual, né? Mas ela é boa igual, ó. É de picote. Certo? Agora a gente desvira e vamos colocar o enchimento. Gente, esse enchimento é lá da Casa Novo Horizonte, tá? Esse enchimento ele é muito bom, ele é pra você vai fazer um ursinho, ele fica bem macio. Aqui, gente, vou dar uma dica para vocês. Para que aqui não fique dobrado, a gente empurra e faz assim, ó. Para que o enchimento não desça, né, enquanto a gente tá enchendo, ó. Então você vai cruzando alfinetes aqui, ó. Para que ele não desça dali, né? Que senão ele desce e aqui fica uma dobra. Então, ó. Tá? E a gente agora continua enchendo. Ó, gente, então coloquei uma certa quantidade aqui. Esse saquinho aqui, ó, eu peguei 3 xícaras e meia de areia, tá? É uma xícara grande, então 3 xícaras e meia de areia. Ó, gente, depois que você coloca aqui a areia, você vem com o enchimento para ele não ficar encostado no tecido, ó. Então você reveste ele, ó, né? Para ficar um peso bem feitinho, tá, gente? Completo aqui o que tá faltando. E vamos fechar com linha de pipa, tá? Essa linha de pipa vocês encontram lá no ponto da costura. Eu gosto muito dela porque a gente pode puxar e ela não arrebenta. Certo? Linha de pipa. Vamos mostrar para vocês. Ó, é do lado do ponto da costura. Ó, gente, então eu coloco ela dupla, mas ela não precisa, tá? Ela é bem grossa, ó. É que mais fácil de amarrar, ó. E agora eu vou fazer um fuxicão aqui embaixo. Eu vou ter que pôr aqui no meu colo, gente. Vocês vão acabar não enxergando. Ó, gente, então como eu dei um nó, eu vou prender mais um aqui para que eu não, na hora de puxar ele não solte, né? Ó, prendi e venho fazendo um fuxicão. Não se preocupe com isso daqui que tá tudo pra fora, que a hora que a gente for fechar, ele entra tudo. Ó, gente, se você quiser colocar um CD aqui, desses CDs que você joga fora, você encaixa ele aqui dentro. Quiser pôr um papelão, pode também. Eu não coloquei porque a minha galinha ficou em pé. Não precisei, ó. Então eu empurro aqui. Puxo bem, ó. Isso daqui me dá, ó, a possibilidade de puxar e dela não arrebentar. E vou dar um nozinho aqui, tá? Ó, prendi uma vez. E prendi mais uma vez. Aí você vai cortar um feltro redondo, vai passar a cola quente e vai colar aqui no fundo para dar o acabamento, certo? Pronto. Agora a gente pode tirar. Aí você vai fazer isso daqui, você vai alinhar ela para ela não ficar caindo. Tirar os nossos alfinetes.
Ó, certo? Tá pendendo, ó. É só alinhar a bichinha. Então, ó, o corpinho dela tá pronto. Nós vamos reservar e vamos fazer agora, né, os itens da cabeça e a asa e tal. Então, vamos começar pela asa. Ó, a asa, se você quiser costurar ela todinha e rasgar, pode ser, ou deixar essa abertura em cima, tá? Eu vou deixar a abertura em cima, porque depois a gente vai fazer um puxadinho ali, um franzidinho. Ó, inicio com o nó, diminuo o meu ponto, né? Fazer a outra asa, mesma coisa, inicio com o nó. Agora aquela outra partezinha também, ó. A gente deixa a partezinha de cima aberta, porque não vai aparecer, né? Que vai ali debaixo do bico. A crista já costurei e agora o bico eu costuro de ponta a ponta, tá? Ó, então vou mostrar pra vocês agora, ó. O bico eu costurei de ponta a ponta, vou fazer a limpeza. Aí eu vou rasgar aqui em cima. Pego só o tecido principal, né? E rasga ele aqui em cima, tá, gente? Que aqui em cima nós vamos colar. Então aí não aparece depois. E desvira. Eu tenho lá no YouTube, gente, busquem lá outros vídeos de peso de porta. E eu tenho já um de galinha, já faz bem bastante tempo, que ele lá também eu vendo muito na loja. Até preciso fazer mais, que eu tô sem nenhum, vendi o último. O bico. A crista eu não costurei embaixo, tá? Deixei a abertura embaixo e costurei aqui essas voltinhas. Thank you.
Ó, gente, então tá tudo pronto. No bico, nós podemos rebater uma costurinha branca nele. Vamos abrir ele mais, né? Ó, gente, então o bico eu fiz um presponto na própria máquina, tá? Aí aqui, gente, nós podemos fazer um X, como eu fiz nessa daqui, ó. Tá? Foi feito um X. Ou eu posso fazer simplesmente isso daqui, ó. Vamos passar umas duas vezes para ficar bem grossinho, né? Que também fica legal, tá, na galinha. Já dou um nozinho aqui embaixo. Então o bico já tá pronto. Agora vamos para asa. Com a mesma linha, pode ser a mesma linha de pipa, tá? Ela é grossa, mas dá para trabalhar com ela. Aqui em cima nós não deixamos a abertura, ó, então a gente dobra. Dobra. E vou fazer aqui, ó, um presponto. Por que que eu vou fazer esse presponto? Porque eu vou dar uma puxadinha, uma franzidinha. Fiz na asa 1, agora vou fazer na asa 2. Certo, gente? Então tá tudo pronto. Agora o que que eu vou fazer? Eu vou arrumar a mesa para a gente chamar o terceiro bloco, o último para a gente finalizar a nossa galinha. Até já. Como é bom ter uma casa em harmonia e conforto para receber amigos e quem nos faz bem. Israel Móveis, onde modernidade, sofisticação, design, conforto e classe fazem parte deste cenário e você é o artista principal. Móveis planejados, sofás sob medida e peças de decoração. Pagamentos em até 10 vezes nos cartões Visa e Master. Israel Móveis, classe e harmonia com muita personalidade. Avenida Arapongas, 1295. Fone 3252-17. 1733. Ponto da Costura. Tecidos, lãs, linhas, barbantes e agulhas. Máquinas de costura e bordado. Tintas, pincéis, madeiras, isopor, pluma e aviamentos em geral. Cursos crochê, patchwork, bordados em geral. Uma grande variedade de produtos de qualidade. Os melhores preços e um ótimo atendimento. Venha nos conhecer. Rua Flamingos 550. Fone 3055 2035. 3055 2036. Voltamos. Gente, agora vamos pegar nossa cola quente. Vamos primeiro no bico, né? Eu vou colar, ó, essas duas tirinhas aqui, ó. Então eu venho aqui mais ou menos na minha galinha. Meu filho falou que parece um galo, então vamos deixar como galo, mas cheio de lacinha, uma galinha, um galo bem delicado, ó. Então coloco aqui. Coloco aqui. E já espalha a minha cola. Tá vendo que tá saindo fumaça, gente? Muito cuidado para não se queimar. Tá, ó. Colei então. Aí, gente, eu tenho uma dica para vocês que é assim, ó. Como o tecido ele é preto e ali a gente vai ter que colocar o olhinho e tal. Então, o que que eu fiz? Eu peguei uma tinta branca para poder dar uma esfumaçada. Então, ó, eu pego um pincel, só um pouquinho de tinta, pego aqui
um restinho de tecido para dar uma limpadinha no pincel. E vou, ó, marcar mais ou menos aqui, ó, aonde eu quero que seja a minha carinha. Já mostro aí para vocês. Espera aí. Ó, isso daqui, gente, não precisa ter técnica de pintura, nada, é só uma esfumaçada, ó. É uma marcação para que a gente possa colocar depois o botãozinho aqui, ó, e ele ficar bacana, né? Ó, uma esfumaçada mesmo, ó. Tá? Então tá aqui pronto. Ali onde a gente vai pôr o botãozinho depois. Ó, gente, então agora nós já fizemos a pinturinha. Agora eu vou pegar a asa. Vou colocar aqui, ó, em uma lateral, ela franzidinha, né? Gente, olha, fica muito bonito, tá? Pega uma linha que nem aqui, ó. Pega, você poderia pegar uma linha branca, fazer um presponto na asa, um presponto no bico, que vai ficar bem bacana, fica bem bonito, rústico, né? A outra asa, deixa eu virar ela de frente para mim, para ver se não tem nada torto. Um acabamento de um botãozinho encapado, que vai por cima aqui da asa, só para dar um charme. Ó, agora nós vamos colocar o olhinho. O olhinho, se você quiser costurar ele, pode costurar, tá? Você vai e volta com a agulha ali. Eu, pra mim, é tudo aqui na cola. Aqui, gente, quando a gente passa a cola, a gente tem que segurar, tá? Eu não segurei, ó, ele vai soltando. Então, é bom você dar uma segurada aí e esperar um tempo, né? Que senão depois ele vai soltando. E a crista, gente, é assim, ó. Você pode fazer um cabelinho aí pro seu, pra sua galinha, pro seu galo. Pega aquele fio que eu sempre mostro pra vocês aqui, ó, que é o fio da juta, né? Que você compra a juta por metro lá no Novo Horizonte. E vai soltando os fios. Ah, pode criar um cabelinho a mais, um cabelinho a menos. Passa uma colinha. E coloca aqui, ó, o cabelinho, sem se queimar. E aqui em cima, ó, gente, coloquem a cola. E vamos colocar aqui, ó, a nossa crista. Deixa eu levantar para poder enxergar a colocação dela. Tem aquela abertura, né, ó. Ok, gente? Aí, aqui do lado, você pode fazer uns lacinhos, como eu fiz nessa daqui, ó. Coloca um lacinho, incrementa aí. Vai da criatividade de vocês, tá? Então tá aqui o nosso peso de galinha. Essa daqui já vai para minha cozinha, essa pretinha linda aqui, tá? Então usem da criatividade, usem dos tecidos estampados, ó. Vocês podem ver que eu usei aqui, ó, uma coleção, né, de um tecido estampado. Então façam aí e publiquem a foto pra gente, tá? Semana que vem vamos ter mais um programa para sua cozinha. Então mandem mensagens, mandem ideias que nós vamos aí buscar das ideias aí as maiores, as melhores e vamos fazer o programa para vocês, tá bom? Então, um beijo, um abraço e até semana que vem.